meu nome é Melissa Laranja e eu preciso urgentemente comprar uma peruca rosa. É sério. Recentemente tivemos a notícia de que Joe Biden, presidente eleito, mas ainda não assumido dos Estados Unidos, porque o outro tem que sair, né, do mato, que ele não caga nem sai. Enfim, Joe Biden, dos democratas, resolveu nomear para a sua equipe de transição uma pessoa transexual do exército para fazer esse momento histórico de ter uma pessoa trans bombardeando o Oriente Médio. E aí o que aconteceu? Os grupinhos, né, de debate LGBT ficaram o quê? Em polvo rosa, muito enlouquecidos, as pessoas falando bastante coisa sobre isso. E aí eu pensei, que às vezes eu sou um pouco otimista, né? Eu pensei que as pessoas conheciam o conceito de pinkwash. Só que aí qual é a questão? As pessoas não só conhecem o conceito de pinkwash, como concordam com o conceito de pinkwash. E aí eu vou o quê? Definir o que é pinkwash e dizer pra você que isso não pode estar certo. Pinkwash é uma apropriação do liberalismo, do capitalismo, dos governos, de pautas progressistas LGBTs para fazer violência contra outros grupos. Um ótimo exemplo disso é o que Israel faz com a Palestina, dizendo, ó, nós temos gays, lésbicas, bissexuais, transexuais no nosso exército, e nós somos muito inclusivos, porque nós permitimos que essas pessoas estejam aqui fazendo parte das Forças Armadas, enquanto a gente atira em crianças palestinas, porque os palestinos, eles são islâmicos, eles são muçulmanos, eles são preconceituosos, eles são machistas, eles são homofóbicos, eles são terríveis. Então nós estamos usando a própria força LGBT contra os LGBTfóbicos, vote em mim. E aí, não pode cair nessa, porque essa é o que? A armadilha de Satanás, ou pior, se ainda fosse a armadilha de Satanás, tava mal. Mas a armadilha do liberalismo, e você não pode cair nisso porque você não é uma pessoa otária. Vamos começar pensando nisso. Eu fiz vídeos recentes, né, falando que nem toda a representatividade é bem-vinda. Eu, inclusive, usei um exemplo de uma pessoa trans no BOP, que o BOP não serve pra nada que é bom pra nossa sociedade, né? A máquina de matar pobre. E aí, se tá uma pessoa trans lá, isso não é representatividade. Uhul, vai planeta! Isto é um problema, isso é um sequestro de pautas importantes de direitos humanos sendo usadas contra os outros direitos humanos. E aí a gente não pode, né, fazer esse tipo de joguete, porque o meu direito humano não é mais importante que o direito humano do outro, que eles são exatamente iguais, porque é isso que a gente está lutando. E por que que é um engodo, uma falácia, uma mentira cair nessa coisa do pinkwash? Primeiro que o capitalismo não é o paraíso para quem é LGBT, não é mesmo? Isso não é uma coisa que funcione muito bem. Basta você olhar vários países muito homofóbicos que são perfeitamente capitalistas. Você tem o Japão, você tem os próprios Estados Unidos, onde ser uma pessoa LGBT não é 100% maravilhoso em todos os lugares, né? Dos seus 50 estados, você tem, por exemplo, o Brasil, que é o anticomunista. Nós temos aí um grande presidente super capitalista e declaradamente homofóbico. Quer dizer, não é uma questão exclusiva dos países árabes, islâmicos, persas, do Oriente Médio. Não é. A outra coisa que a gente não pode cair é que fica essa coisa, que a mentalidade da pessoa, que é difícil explicar isso de uma forma que não pareça que eu estou dizendo uma coisa óbvia para criança de 5 anos de idade, mas às vezes é isso mesmo. Quando você pega uma bomba, aí você joga num país árabe, que é, por exemplo, misógino, essa bomba, ela não escolhe, preste atenção, pode ser difícil entender isso, mas essa bomba, ela não escolhe só os homens cis héteros. Entendeu? Ela não mata todos os homens cis hétero e deixa as mulheres, as travestis e os gays, as lésbicas, tá? Então, não funciona exatamente assim uma questão de bombardeio. Quando você joga uma bomba no lugar, ela mata todo mundo. Então, ela mata, inclusive, as mulheres, inclusive, os LGBTs que vocês estão dizendo aí que estão defendendo. E aí não dá, né? Não dá pra você salvar a pessoa quando ela está sendo explodida. Fica um pouco difícil. Eu não sei se você entendeu muito bem. Mas se a pessoa morreu, não tem mais o que salvar. Ficou claro? Pode ser um conceito meio confuso, que algumas pessoas não entendem.
E aí não pode cair nessa de que, sei lá, Israel, Reino Unido, Estados Unidos, esses países estão levando o progresso, a liberdade, a democracia para esses espaços. Porque sim, é um fato que o Estado Islâmico, de fato, é um Estado teocêntrico, terrível, que é, de fato, homofóbico, que é, de fato, misógino, que é, de fato, terrível. É uma coisa horrorosa. Não está certo. Ninguém aqui está defendendo o Estado Islâmico, porque tá, as pessoas estão com problemas de interpretação de texto. Aí você fala, não pode bombardear os países árabes. Você está apoiando o Estado Islâmico. Que, na cabeça das pessoas, isso é a mesma coisa. Não é isso que eu estou dizendo. O que eu estou dizendo é que isso é um pouco bombardear as pessoas, de modo geral. Assim, não é assim que a gente resolve os problemas, principalmente se o país não é seu. Isso é um ponto importante. Porque, veja bem, se eu estou no meu país tentando fazer uma revolta, eu estou tentando criar uma revolta contra o meu governo, porque esse governo ele é homofóbico, e machista, misógino, teocêntrico e radical, e eu não quero esse governo, eu quero lutar contra esse governo, eu sou uma pessoa revolucionária. Eu tenho que fazer isso, né? Não é o soldado americano que vai chegar lá explodindo tudo. Porque não sei também se você assiste jornal, mas não existe inteligência nos bombardeios. Que normalmente esses bombardeios são em espaços civis, e aí morre civil, que é de novo, para ver se fixa bem. As pessoas você está tentando salvar, e aí não dá mais uma vez para salvar a pessoa depois que ela foi explodida. A gente cai naquela mesma história que eu estou tentando explicar para vocês desde o início do vídeo, que gente morta não dá para salvar, porque ela está morta. Eu vou repetir, ver se entra na cabeça das pessoas. Às vezes é difícil. E aí eu estava num grupo, porque eu gosto muito daquele grupo, os fascistas contra a democracia ou a favor da liberdade, eu não sei. Eu estou naquele grupo porque ele é bom, que ele me dá pauta. Porque eu descubro o quê? Que é difícil dialogar com LGBT, que é uma coisa que devia ser fácil, mas não é bem complicado. Aí a pessoa diz, sapatão, que é uma coisa que me deixa triste quando é sapatão que faz isso, porque eu acho que o sapatão não comete erros, é um machismo meu mesmo. Mas eu acho que o sapatão é um ser superior que não comete erros, porque né, mulher já é um bicho muito bom, mulher que pode mulher devia ser o quê? Perfeito, mas não, comete erros sim. Aí a sapatão vira e diz, não, mas tem que enfrentar esses países mesmo, explodir tudo, parará, porque esses países são terríveis contra os direitos das mulheres, dos LGBTs. Aí eu pontuei para sapatão. Sapatão, entenda, nós estamos num país que é homofóbico contra os direitos das mulheres, tem retrocedido bastante legalmente os direitos femininos no Brasil. Você acha que o Biden pode intervir e tacar bomba aqui? Ao passo que a pessoa respondeu que sim. E é, para mim é muito difícil. Que é quando a pessoa diz, pode tacar bomba assim em mim? Eu não sei mais como participar desse diálogo, desse debate, que fica complicado. Você entenda que a pessoa quer que um país imperialista, que trouxe desgraça para inúmeros estados, taque bomba no país dela para libertá-la da opressão, do machismo e da homofobia. Um país que elegeu, há 4 anos atrás, um machista misógino, homofóbico. E nunca... Eu sou muito de matemática, eu sou de humanas, essa conta pra mim não fecha. Então, assim, esse vídeo é pra você pensar o quê? Resumindo, porque eu tô aqui tentando explicar, porque é difícil pra mim, porque eu acho tão estúpido, que é difícil explicar essa estupidez. E aí é complicado, é uma coisa minha mesmo, uma deficiência minha. Mas vamos lá, resumindo esse vídeo. Não é porque a gente tem uma pessoa de uma minoria participando de uma instituição que é problemática e que está uma boa representatividade. Eu já falei sobre isso num vídeo, que vai estar aqui em algum lugar com o link, se você quiser me ouvir falando mais sobre esse assunto. Não é. Outra coisa que a gente não pode deixar as instituições, o Estado, o imperialismo, o capitalismo, sequestrar as nossas pautas, porque, né, no processo da gente estar aqui tentando se libertar da opressão homofóbica, a gente também está tentando se libertar da opressão dos governos que, né, nos oprimem há séculos, como cidadão, povo, massa, você que está vendo esse vídeo, que não faz parte de 1% da população, você mesmo. Israel não é legal porque tem um exército com pessoas LGBTs, porque isso é propaganda, porque o resto de Israel saindo de Tel Aviv
é também uma teocracia. Olha que incrível! Só que é uma teocracia tentando destruir outra, teoricamente teocracia, usando você, LGBT trouxa, como bucha de canhão para atirar em criança palestina. Entendeu? Que aí também tem isso, que os palestinos, eles sofrem bastante, né? Eles tomam de criança, mulher, gente que você deveria estar aí o quê? Defendendo, mas tá morrendo, porque você caiu nesse conto do vigário, no caso não, do rabino. Não sei, que eu tô com a dificuldade, é um problema meu. Não sei se eu me fiz entender, se eu não me fiz entender, se você não conseguiu entender que guerras não são boas, se você não conseguiu entender que disfarçar um avião que vai atacar bombas, que uma bandeira LGBT não faz com que a bomba mate só hétero, cis, tá? Se você não conseguiu entender, você bota aqui nos comentários, que eu já tô com dificuldade até de articular os argumentos pra esse vídeo, porque eu não sei como fazer mais simples do que explicar, não pode matar as pessoas. É difícil pra mim, quando eu tenho que explicar que não pode matar as pessoas de toda uma população, não pode fazer um genocídio, porque você pensa que todas aquelas pessoas são suas inimigas aqui no Brasil. Inclusive, essa é uma coisa muito importante, porque que os palestinos te fizeram? Era só isso que eu queria dizer mesmo, assim, eu não vou nem sair, eu vou ficar aqui sentada, porque eu tô aqui tentando entender o quanto que a pessoa acha uma boa ideia apoiar a guerra do outro lado do oceano, com dois povos que não tem nada a ver com a vida dela. Quando eu saio da minha casa, eu tenho mais preocupação em sofrer um ataque homofóbico de um cidadão do bem, cristão, capitalista, classe média, do que de um homem-bomba do Estado Islâmico. E eu moro no Rio de Janeiro. Tá, se as minhas prioridades são outras, eu não sei quais são as suas, tá bom? Mas aí você me conta aqui nos comentários as suas prioridades, que a gente tenta fazer de tudo para que as lutas englobem também as necessidades de você, tá bom, Cristal Lapidado? Beijo, até o próximo vídeo. Eu não tenho mais condição, gente, é difícil, mas... Entenda que o gatilho deste vídeo para mim, o que foi? Tentar explicar para uma pessoa que ela não pode achar legal que um país vai bombardear o país dela.